Maracajá Guaçu tem a ver com Niterói? Pois é isso que nós vamos saber no programa de hoje. Porque uma palavra grande como essa, que só perde para paralelepípedo no jogo da forca, certamente tem um enorme peso histórico. E é isso que nós vamos descobrir com o nosso convidado, o presidente da Academia Capixaba de Letras e Artes de Poetas Trovadores, o imortal Clério José Borges. Olá, Clério! Olá, Cláudia! Estamos aí aqui prontos para esclarecer todos os detalhes com referência a esse grande nome, esse grande herói brasileiro que se chama Maracajá Guaçu. Esse nome expressivo da história indígena e da história do Brasil. Nome que deve ser sempre referenciado, nome que deve ser sempre cultuado, porque é uma das expressões históricas maiores do Rio de Janeiro e do Espírito Santo também. Olha, então você já matou metade da minha pergunta, porque eu ia te perguntar se isso era uma fruta, se era uma localidade. Então você já nos revelou que Maracajá Guaçu, essa palavra que é em tupi-guarani, é o nome próprio de alguém. Então conta pra gente quem foi Maracajá Guaçu, Clério. Maracajá Guaçu foi o grande chefe da nação dos índios Temiminós. Os índios Temiminós que viviam na ilha de Paranapuã, a ilha que significa seio do mar, ilha de Paranapuã, localizada na Baía de Guanabara, que hoje se chama a Ilha do Governador. Maracajá Guaçu, esse grande herói, tinha uma nação de indígenas muito intensa, que era inimiga dos tamoios e vivia sempre em guerra com os tamoios aí da ilha de Paranapuã, atual Ilha do Governador, com os tamoios que viviam no litoral. Enquanto o Maracajá Guaçu tinha aproximadamente uns 8 a 10 mil índios, os índios tamoios tinham mais de 15 mil, 20 mil, 30 mil índios por aí, porque se expandiam por toda essa parte do litoral. Mas Maracajá Guaçu, na ilha, conseguia sempre vencer as batalhas, porque na ilha ele tinha uma posição estratégica e conseguia vislumbrar quando vinha qualquer inimigo, né, de canoa naquela época. E aí, então, o que, que acontece? Maracajá Guaçu vencia as batalhas, estava tranquilo lá e tal. Mas como as incursões, a ida dos tamoios foi muito intensa, ele passou a perder algumas batalhas. E ele, então, pediu asilo ao chefe da capitania do Espírito Santo, o donatário Vasco Fernandes Coutinho, que mandou 4 embarcações até a ilha de Paranapuã e lá recolheram os índios Temiminós que vieram para o Espírito Santo. Aqui no Espírito Santo, isso ocorreu em 1554. Aqui no Espírito Santo, eles foram alojados pelo padre Brás Lourenço, que era o chefe provincial dos padres da época, né? E eles foram alojados perto de uma localidade chamada Santa Cruz, inicialmente, e depois retornaram para próximo à Ilha de Vitória, a capital da província da época, né? E aí, na Ilha de Vitória, que na época, na verdade, não era província, era capitania, né? Capitania do Espírito Santo. E ali na ilha, próximo à Ilha de Vitória, eles construíram uma aldeia indígena, que hoje é a sede de um dos municípios mais importantes da Grande Vitória, que é o município da Serra, que tem quase 550 mil habitantes. Então, para vocês terem uma ideia, Maracajá Guaçu, quando ele veio do Rio de Janeiro, para o Espírito Santo, ele trouxe a família dele. Junto com a família dele estava o grande índio Araribóia, que passou. E esse é famoso aqui, né? Ele é uma espécie de. Ele é a referência de Niterói. Quando nós chegamos de barca, é a primeira grande imagem que se vê aquele belíssimo Araribóia ali, exatamente na estação das barcas. Então, Araribóia é filho de Maracajá Guaçu? Isso, filho de Maracajá Guaçu. Uau, que revelação, hein, Clério? Pois é, veio para o Espírito Santo, aqui ele formou
inicialmente participou da fundação da aldeia de Nossa Senhora da Conceição, que dá origem à sede do município da Serra, aqui na Grande Vitória, aqui no Espírito Santo. E aí depois ele fundou, em 1562, a sua própria aldeia indígena, próximo, mais próximo à Vitória, que é a aldeia indígena de São João Batista. E aí criou a localidade chamada Carapina. Carapina significa carpinteiro. E nessa localidade foi formado um povoado, que hoje esse povoado faz parte do município da Serra. Então, Araribóia fundou essa aldeia de São João Batista, certo? E depois foi convocado por Mendes Sá para ir para de novo para o Rio de Janeiro para ajudar na luta contra os franceses. Foi quando o Mendes Sá mandou as embarcações aqui, os índios temiminós de Maracajaguaçu, comandados por Araribóia, foram até o Rio de Janeiro e lá começaram a participar das batalhas contra os franceses e contra os samoios. E aí, ao vencerem as batalhas e tudo mais, né, e quando Araribóia salvou o governador Salvador Correia de Sá, salvou que estava morrendo afogado, ele foi lá, salvou, aí a corte portuguesa presenteou Araribóia com uma porção de terra, que foi aonde ele fundou a aldeia dele, a aldeia lá da parte da região de Niterói, né? Da pedra, da água, da onde sai a água, Niterói. Então, por isso que ele é também lá na aldeia de São Lourenço, que ele construiu ali naquela região, ali em Niterói, ele é também o fundador de Niterói. E por isso tem essa grande homenagem àquela estátua bonita que a gente tem a oportunidade de ver lá quando chega lá de barca em Niterói. É isso aí, Cláudio. Ô, Eu acho que deu Clério, o uma noção. Fluminense, o carioca tem um grande amor pelo niteroiense, até porque é muito perto, né? Nós temos apenas a Baía de Guanabara que nos separa e estamos conectados pela extraordinária, essa obra magnânima que é a Ponte Rio-Niterói, com 14 quilômetros. Agora, o Isso. niteroiense, quando ele se refere a uma referência da sua cidade, só se ouve falar historicamente do Araribóia. A que você atribui o nome de Maracajaguaçu ter absolutamente desaparecido de toda essa história? Olha, eu acho que no caso aí é porque, na verdade, Maracajaguaçu está mais ligado à história da Ilha do Governador. Aqueles grandes historiadores antigos que pesquisavam sobre a história da Ilha do Governador, a então chamada na época Ilha de Paranapuã, que significa na língua tupi seio do mar, esses sempre reverenciaram, falaram bem de Maracajaguaçu. Quando se trata de Niterói já é mais Araribóia, o filho de Maracajaguaçu, que foi depois levado para lá e construiu a sua aldeia, a aldeia de São Lourenço, que deu origem a Niterói. Então, tá certo. Niterói, cultuar Araribóia, tá certo. Agora, o que a gente acha importantíssimo é que a ilha de Paranapuã, atual Ilha do Governador, faça sua referência também a Maracajaguaçu. Nós lutamos para que Maracajaguaçu seja reverenciado na Ilha do Governador. E por isso eu já visitei a Ilha do Governador por 2 vezes, já fui lá, já fui naquela região de Bananal ali, no ponto final do ônibus, na Ilha do Governador, lá na ilha, a antiga ilha de Paranapuã, estive lá e tive a oportunidade de ver. Lá na pedra, tem uma pedra de frente para o mar, está lá a estátua da onça. A onça, que é uma referência a Maracajaguaçu. Tem muitos historiadores mais novos agora que não conhecem, que não têm uma noção da história antiga, né, da história antiga sobre Maracajaguaçu, que ficam divulgando, inclusive na internet, que aquela onça, aquela estátua da onça que tem lá, é uma estátua referente a
a um determinado animal que teria salvo uma menina e tudo mais, né? Não é verdade. Essa onça que está aqui nessa pedra, na pedra, mostrando aqui a oportunidade que eu fiz a visita técnica com os meus amigos Roberto Vasco e Edilson Celestino, todos acadêmicos da nossa academia, nós fomos lá e essa onça que fica é, na verdade, uma homenagem ao grande chefe da nação dos índios Tememinós, Maracajá Guaçu. E é isso. Mas Maracajá significa gato bravo. Açu significa grande. Maracajá Guaçu, gato bravo grande. Certo? Maracajá. Outro dia, o meu filho virou para mim e falou assim: ah, esse negócio de Maracajá você inventou. Aí deu sorte que de repente apareceu na televisão uma imagem de uma filmagem que fizeram da Mata Atlântica, onde tinha o gato Maracajá. Aí foi filmado, né? Então, aqueles que têm sempre filmagem de determinados animais na Mata Atlântica, vai encontrar lá, sim, o gato Maracajá, que é um gato que é comum encontrar, não é tão difícil encontrar na Mata Atlântica brasileira. Então, isso é que é importante destacar. E açu é uma palavra que significa grande. Então, Maracajá Guaçu, gato bravo grande. Ô, Clério, Quem que você você achou? tem que advogar a presença e a reverência a Maracajá Guaçu na Ilha do Governador, porque Sim. conheço várias pessoas que moram lá, tem escola de samba sediada na Ilha do Governador, e jamais se fala dessa figura histórica tão importante, pai de Arariboia e, portanto, fundador da Ilha do Governador, né? Vamos dizer assim, o precursor de toda aquela área maravilhosa, urbana, onde hoje está sediado o nosso aeroporto internacional, ali uma das sedes da FAB, da Força Aérea Brasileira, e tantos negócios, tantas coisas extraordinárias são advindas, o Yacht Club do Jardim Guanabara, né? Tantas referências que nós temos na ilha, eu acho que as pessoas não estão a par disso. Você já esteve lá advogando? Porque você, durante a sua fala, falou que aqui no Espírito Santo, você agora, presentemente, você está em Vitória? Não, estou aqui na cidade Venda Nova do Imigrante, inclusive estou aqui na Secretaria de Cultura e Turismo, aqui em Venda Nova do Imigrante. É uma cidade capital do agronegócio, agronegócio, e é do agroturismo também. Aqui é a capital do agroturismo, agronegócio, que mexe com a agricultura, né? E aí nós estamos aqui em Venda Nova, que vai ser a sede de um evento nosso, de 6 a 9 de junho. Nós vamos realizar aqui um grande congresso nacional com poetas, escritores, trovadores de todo o Brasil. É um evento totalmente gratuito, aberto para a participação de qualquer pessoa, de todos aqui. Então, nós estamos aqui em Venda Nova. Tem até aqui, ó, uma placa aqui, ó, Venda Olha Nova do que bonito. Imigrante, capital do agroturismo. Do Que agroturismo. lindo. Que lindo. É, E você pois sabe que é. essa cor, o governo estabeleceu que as cores marrons nas placas são indicativas de pontos turísticos, né? Então, vocês Pontos estão muito bem turísticos, exato. representados. Agora, Isso. Clério, de onde surgiu toda essa sua paixão? Porque você parece um profundo conhecedor de Tupi-Guarani, porque ao longo do seu discurso você vai traduzindo e falando de sufixos e prefixos. De onde surge isso, Clério? Vou até adiantar um pouco, né? Arariboia, cobra feroz, cobra das tempestades também, né? Mas a questão é a seguinte: ao longo da minha vida, eu fui participando de vários eventos, de vários congressos. Nós aqui, desde 1981, a gente realiza seminários nacionais da trova, congressos brasileiros de poetas trovadores, temos participado, e a gente sempre procura a origem histórica das cidades. E com isso a gente vai se aprimorando com relação a isso. Então, quando a gente tenta enaltecer, valorizar uma pessoa esquecida,
A gente procura sempre destacar a terminologia, o nome certinho, né? Por exemplo, Maracajá Guaçu. Maracajá, o gato bravo, açu grande. Arariboia, cobra feroz, cobra das tempestades. E assim a gente vai, né, abordando essas grandes figuras nacionais que são esquecidas. Não que eu tenha um curso de tupi, nem um curso de latim, nem conheça essas palavras todas. Na verdade, a gente vai tentando sempre estudar um pouco aquelas palavras que são mais usadas dentro da nossa atividade cultural, né? Eu sou presidente da Academia Capixaba de Letras e Artes Conservadoras, mas participo de cerca de 14 academias de letras só aqui no Espírito Santo, desde Conceição da Barra, passando Uau! por Marataízes, por Santa Teresa, e assim vai. E até aqui em Venda Nova do Imigrante também, que tem a Academia de Letras e Artes de Venda Nova do Imigrante, que é a Academia Irene Petter, é a presidente, né? Ela conta com o apoio de toda a comunidade, aqui da secretaria, do Fábio Altoé, da Secretaria de Cultura e Turismo, e todo mundo. Então, é uma coisa que uma vida nossa é uma vida cultural. Na verdade, eu sou aposentado, sou da Polícia Civil do Estado do Espírito Santo. Sou aposentado da Polícia Civil, né? Sou escrivão de polícia, trabalhei 35 anos, ganhei as medalhas de bronze, prata e ouro da Polícia Civil Capixaba. Certo? E aí me aposentei, ficou até melhor, porque a gente começou a ter uma atividade maior com relação a essa divulgação da poesia, né? E da trova, principalmente, que é uma forma pequena de poesia, né? São quatro versos, só com rima e sentido completo, cada verso com sete sílabas poéticas. Mas é Mas esse isso, é a resgate nossa atividade. histórico que você está nos apresentando, de dar a etimologia das palavras e explicar toda essa parte histórica, eu já estava atribuindo a você ser um historiador, porque você tem um profundo conhecimento. Houve um momento que você olhava para cima assim, eu achei até que você estava lendo, porque você vinha com locais, datas, com uma precisão tão cirúrgica que eu falei, não é possível. Você estava aí, parecia que estava lendo páginas. Você fez uma pesquisa a respeito disso? Porque eu vi que você estava com uma obra na sua mão, você me mostrou a página de um livro, citou dois amigos que estiveram presentemente com você Exato. na pedra onde você foi ver a onça na Ilha do Governador. Isso, Então a minha isso. pergunta é, esse livro é seu? Você é o autor do livro? Sim. Esse daqui é o meu 17º livro. Certo, eu tenho publicado vários livros, né? Comecei com um livro chamado Alvor Poético. Isso já foi mais ou menos por volta de 1990, por aí. E daí a gente começou a publicar uma série de livros, né? Um dos quais, A História da Serra. Em 1979, eu casei e aí eu fui morar no município da Serra. Aí cheguei lá, o município da Serra, de uma hora para outra, como se transformou, né? Ele tinha 10 mil, 15 mil habitantes, hoje já tem mais de 130 mil habitantes, já está chegando a 150 mil habitantes. Mas só para ter uma ideia, né, eu cheguei no município da Serra, não tinha academia de letras e não tinha ninguém que tivesse feito uma pesquisa. Aí, durante 5 anos, eu comecei a pesquisar sobre a história da Serra. Fui aí no Rio de Janeiro, publiquei, estive na Biblioteca Estadual, na Biblioteca Nacional, pesquisei as cartas dos jesuítas, desde a chegada dos jesuítas, as cartas de Luiz Agram, um grande padre jesuíta que fez várias cartas que conta a história, não só a história dos jesuítas em si, mas também a história do Brasil também em suas cartas, né? Ele relaciona todos os jesuítas, inclusive os jesuítas fundadores de São Paulo. Então, esse Luiz Agram é fabuloso. Aí comecei a pesquisar, depois fui no Colégio São Luís, lá em São Paulo, fui na biblioteca lá, na época que não tinha internet. Nessa época não tinha internet para a gente ir daqui acessar a documentação nem nada. Fui lá, pesquisei também os documentos. Depois de 5 anos, eu montei um livro chamado História da Serra, que eu lancei em 1998.
Logo no ano seguinte, 1999, houve uma premiação de livros no Brasil, e esse livro, História da Serra, foi classificado como melhor livro do ano, melhor livro do ano histórico. E aí eu fui receber o prêmio lá no Teatro Pascoal Carlos Magno, lá em Mogi das Cruzes, em São Paulo, lá com o evento da Sociedade Cultura Latina do Brasil, com a professora Calandra, Maria Calandra, né? Lá em São Paulo, em Mogi das Cruzes. Então, com isso, a gente está demonstrando a você que a gente tem atividade, né? Eu fiz pedagogia, fiz o curso de Direito na UFES, e com relação a isso, eu procurei sempre divulgar, pesquisar, né? Pesquisar sobre as histórias da cidade e tudo mais. Mas é isso, entendeu? Eu não sei se atendi mais ou menos aquilo que Não, você você estava está me falando. atendendo. Nós estamos no gerúndio, no transcurso. Ainda precisamos saber muito mais de você, porque eu queria que você. Essa é a 17ª obra, né? Um trabalho de pesquisa muito grande. Você pode mostrar a capa dele, o título, para quem ficar interessado? Você, nesse processo de imersão, quanto tempo de pesquisa você levou para produzir essa obra? E diz o título para a gente que não dá para ler daqui. Esse livro aqui é uma espécie de biografia de grandes nomes da história aqui do Estado do Espírito Santo. Então eu começo. Maracajá Guaçu, que é o nosso grande herói, que nós temos que enaltecer, engrandecer e sempre lembrar. Depois, Brás Lourenço. Brás Lourenço foi o chefe dos padres jesuítas, o provincial, chefe provincial dos padres jesuítas aqui no Espírito Santo. E ele foi o organizador de várias aldeias indígenas que depois se transformaram em povoados e que depois se transformaram em cidades, Sim. o Brás Lourenço. Depois José de Anchieta, o nosso grande José de Anchieta, santo histórico da Igreja Católica e tal, ele não só participou lá da Fundação de São Paulo e tudo mais, mas ele esteve no Espírito Santo também. Esteve na região da Serra, em Carapina, e lá em Carapina ele fez o primeiro milagre dele, quando ele conseguiu fazer com que um menino chamado Estevão Machado falasse que era mudo, ele era mudo, começasse a falar e escutasse bem. Esse menino estava na festa de São João Batista. Lá. E Anchieta foi convidado, ele estava indo do Rio de Janeiro para a região, para Nova Almeida, onde tem a Igreja dos Seis Magos, lá, e ia depois para o norte do estado, ia nessa região toda aqui, norte do estado do Espírito Santo, inclusive até São Mateus. E aí ele passou na aldeia de São João Batista, chegou lá, estava a festa. E eles tinham o costume de ter a corrida do pato. A corrida do Uau! pato. O que é uma corrida do pato? Se faz as baias, coloca-se os patos, e aí o dono vai batendo palma, o pato vai correndo, aquele pato que no final chegar primeiro ganhou o prêmio. Essa corrida, naquela época, era tradicional. Hoje em dia, você encontra ela e na região de Santa Catarina, interior de Santa Catarina, interior do Paraná, você ainda encontra alguns locais que faz essa. Realizam essa famosa corrida do pato, né? E aí, o que que aconteceu? Chegou na hora, os dois patos chegaram juntos, ninguém sabia quem tinha vencido e tal. Uau! Aí pediram a José de Anchieta para resolver. Anchieta, você vai resolver essa questão, você vai dizer quem ganhou. E aí, José de Anchieta, já percebendo que tinha um menino mudo, surdo e mudo ali, chegou e falou: não, quem vai resolver o senhor, não, quem vai resolver vai ser esse menino aqui. Então, o menino Estevão Machado aí falou: ah, o pato é meu e eu vou levar para minha casa, vou dar para minha mãe. Falou assim, aí todo mundo ficou abismado, né, com aquele milagre que ocorreu lá de José de Anchieta. Isso aí tá nas cartas dos jesuítas da época e está também no processo, o processo da beatificação e depois da canonização, quer dizer, da transformação de Anchieta como santo da Igreja Católica. Está lá no processo. O menino se chama Estevão Machado e foi tudo documentado. Depois, mais tarde, tomaram o depoimento dele
tomar o depoimento dele para que fizesse parte desse processo. Então, você vê que Zé de Chieta é também um dos temas aqui nossos. E aí o outro é Araribóia, quando a gente fala também sobre Araribóia, o fato Que é o de filho Araribóia de ter Maracajaguaçu. filho de Maracajaguaçu, que nasceu na ilha de Paranapuã, Ilha do atual Governador. Ilha do Governador, e que na época Paranapuã significava seio do mar, né? Porque ficava ali na Baía de Guanabara, né? Hoje você já tem acesso por terra, né? Porque eles aterraram, fizeram aterro, mas na época não, na época Paranapuã era uma ilha isolada, né? Então é essa o nosso livro, né? Eu tenho outro livro também que eu fiz. Meu trabalho como escrivão da Polícia Civil, eu via muito os noiados chegavam na delegacia, eu tinha que tomar o depoimento, aí eles começavam a falar aquelas palavras lá da gíria, então eu comecei a anotar. Anotei mais de 10 mil gírias, aí quando eu estava com mais de 10 mil gírias, me deram a ideia, falaram assim, faz um livro. Aí consegui juntar. Aí fiz um pedido aos meus colegas escrivães das cidades, inclusive do Rio de Janeiro, pessoal de São Paulo, de Salvador, aí me mandaram as gírias também. Aí eu consegui reunir mais de 100 mil gírias num livro Uau! chamado Dicionário Regional de Gírias e Jargões, certo? Um livro que eu publiquei, 3 mil exemplares, publiquei através de uma lei de incentivo lá do município da Serra, chamada Lei Chico Prego, que foi um herói de uma revolta de escravos que ocorreu lá na Serra, a revolta dos negros escravos do Queimado, em 1849. E através dessa Lei Chico Prego, eu publiquei esse dicionário de 3 mil exemplares, que se esgotaram rapidamente. Hoje em dia mesmo, eu só tenho dois exemplares que fazem parte do acervo, que eu não posso deixar de ter. Mas, inclusive, na internet tem alguma coisa já disponibilizada também. Mas se vocês têm uma ideia, o texto do meu livro, algumas palavras ali já foram usadas até em filmes. Algumas pessoas me pediram autorização para publicar os termos e tudo, eu fui dado autorização e tudo mais. Certo? É isso, pessoal. É Clério, isso que aqui do coisa, meu Clério, trabalho. que coisa mais incrível você ter feito esse dicionário, porque me passa pela cabeça os estrangeiros, né? Nós aqui da TV Alerj, nós lidamos eventualmente com autoridades recebidas pelos deputados estaduais que falam outros idiomas, e eles têm muita dificuldade com a gíria, com expressões idiomáticas. Como que você vai traduzir para um americano, para um alemão, para um japonês? Tire o seu cavalinho da chuva. Quando você coloca uma tradução, a pessoa não entende. Então, nós estamos aqui sedentos. Você já disse que só tem duas cópias desse dicionário de gírias e jargões em português. Você tinha que fazer uma reedição, né? Mas esse assunto eu vou deixar para depois do nosso breve intervalo. Você fica aí coladinho que a gente volta já já com o Clério Borges.